A única solidão é sono ou morte. Nós não éramos inteligentes o bastante, gentis com os outros e cruéis para si mesmo, quando pedimos a nós mesmos por misericórdia e isso foi negado. A mais sagrada privacidade permanece nos esperando, e tudo que foi incompreendido ou abandonado se reunirá. Deixe meu fracasso ser sua sorte. Isso que foi um quebrado e descuidado erro. Que seja conhecido que saber sua própria morte é morrer 2 vezes. Uma vez realmente, e então, quase nada. Que seja conhecido que não há nada tão feio em tudo que é tangente como a besta humana. Um truque indefinido contra o sangue de sua alma. Que seja conhecido que a solidão é a única misericórdia e a única amante. Que seja conhecido que um homem não precisa ser Cristo para ser crucificado. Que seja conhecido que um homem pode ser crucificado a cada dia, a cada momento, a cada respiração de sono e vigília, e então ser atormentado novamente. Que seja conhecido que um homem pode morrer e morrer e morrer, e ainda sentir a dor, e saber que está morto e ainda sentir a dor, e saber que não há nada que ele possa fazer, e ainda sentir a dor. Que seja conhecido. Que seja conhecido que os templos não são nada, e os sinos não são nada, e a fama não é nada, e a vitória não é nada, e o sexo não é nada, e que a solidão traz loucura e a multidão traz loucura, e bebem e comem o corpo como um tigre. Que não há nenhuma voz para falar com nenhum ouvido para ouvir. Que seja conhecido que haverá outros homens como eu, levantados para a boca dos leões, queimados por falsos amores, enganados por gentileza, alvejados pelo intelecto, tontos por ramalhetes, sacrificados para o lucro, utilizados como mão de obra barata. E estes serão os mais gentis dos acontecimentos, em comparação com o que vai entrar no olho e na orelha e no cérebro e escoar para as entranhas para começar o seu trabalho de morte. Eu tenho pena de todos esses meus irmãos que vão me seguir nos séculos, incapazes de amar porque não há nada para amar, incapazes de matar porque não há nada vivo, para sempre pendurados e sangrando e tontos pela besta humana, as paredes, os jardins, o sol, as flores, os beijos, as bandeiras, os mares, os animais, a comida, os licores, as pinturas, as sinfonias, tudo inutilidade. Que seja conhecido que a maioria dos homens a adoram quando podem ver, e eles veem uns aos outros, e eles adoram isso porque eles veem muito pouco. Que seja conhecido que eu sou amargo e condenado, e cansado e inútil. Que seja conhecido que quando a esperança final se vai, lá permanece, mas olhando para a dança e observando a relação fraca dos idiotas com muito poucas anotações. Que seja conhecido que eu estou morto, mas não existe raiva. Que seja conhecido que a maioria dos homens estão mortos, muitos anos antes do enterro. Que seja conhecido que muitos homens morrem na infância, que muitos homens nascem mortos, embora suas partes se movam e façam sons, e crescem e avançam no comportamento adulto, e fazem as coisas da civilização. Que seja conhecido que esses homens nunca existiram, e que seus funerais foram enormes farsas, e também as lágrimas mortas para o já morto. Que seja conhecido que os próprios vermes estavam mais perto da verdade na medida em que não choram. Que seja conhecido que nascimento não é santo,
que a morte não é santa e que a vida não é santa. Que seja conhecido que eu tenho sangrado sem coroas, que eu vou sangrar em momento e eu vou sangrar para sempre, vermelho, vermelho. E os falcões vão dançar dentro dos meus ossos e regozijar. Que seja conhecido que eu não morro pelos pecados do homem, mas que eu morra pelo que o homem é, e para o que eu quase fui. Eles, muito pouco de qualquer coisa, em mim mesmo levantou o suficiente para ver o horror, o adoecer e enlouquecer e murchar. Não tome como pessoal o que eu digo sobre a vida. Completamente. Ou o homem completamente. A não ser que em outro plano você se considere um defensor da vida e do homem. O que é apenas uma outra fraqueza natural das espécies. Como um rato guardando seu ninho, e para o qual eu não posso te culpar totalmente. A única solidão é a morte. Mas não essa morte, não esta morte, não esta morte.